Dentro do bruxismo, por que não tratar a musculatura masseter? Dentro do principal conceito, vamos trazer uma perspectiva aqui. Quando a gente fala sobre bruxismo, tá? Quando nós falamos sobre bruxismo, ele é dado dentro do processo como um aumento de atividade dos músculos elevadores da mandíbula. Ou seja, o bruxismo ele tem um conceito básico associado ao aumento de atividade dos elevadores da mandíbula. E esse processo de aumento de atividade dos elevadores da mandíbula, ele leva a surgimento de sintomas. Sintomas como apertamento, ranger de dentes, quebras de dentes, desgastes, alterações importantíssimas. E o que é que as pessoas mais confundem dentro desse processo? Para você aprender a eliminar a dor do seu paciente com bruxismo já no primeiro atendimento e de forma rápida, você tem que entender que existem algumas possibilidades, que são os dentes que estão aqui, que vão entrar em desgaste, e ele entra literalmente dentro de um processo de descarga de peso aqui, certo? Entra num processo de descarga, de comprometimento nessa região. Deixa eu só melhorar isso aqui. Só melhorar isso aqui. Pronto, ficou melhor. E dentro desse processo, o que é que você precisa entender? Que a ativação dos músculos elevadores da mandíbula vão gerar algumas consequências. O apertamento vão levar o desgaste dessas estruturas e vão levar até futuras fraturas e trigger points intensos dentro da musculatura mastigatória. Mas qual é o detalhe que as pessoas confundem muito e que eu quero que você não confunda, porque eu quero que você aprenda a eliminar a dor do seu paciente de bruxismo já no primeiro atendimento de forma consistente, que é que essa musculatura em hábito parafuncional. O que é o hábito parafuncional? São hábitos que estão associados com estímulos funcionais, como se fossem estímulos funcionais paralelo, como se fossem estímulos funcionais, porém fora da atuação fisiológica, fora da atuação funcional. E dentro desse processo, a repetição, a ativação intensa dessas estruturas leva a comprometimento. Entenda uma coisa, se eu tenho um músculo, e esse músculo é muito ativado, o que é que vai acontecer? Queda de nutrientes, queda de resistência e aumento de fadiga. O aumento da fadiga vai gerar dores, comprometimentos, fadiga literalmente. E dentro desse processo, o que é que acontece? Você tem uma tendência de colocar isso daqui como se fosse uma causa, como se fosse a zona que deve ser tratada. Então, quando você tem um paciente de bruxismo e esse paciente do bruxismo cursa com dores, tensões, trigger points
na musculatura, que são estruturas capazes de gerar dores irradiadas, dores difusas ao ser tocadas, por exemplo, você tem uma tendência de querer tratar esse bruxismo, essa consequência muscular, liberando o local da dor.